Agora vamos começar a remoção da película. Vou começar a remoção do lado mais próximo da câmera para vocês estarem visualizando. Eu começo sempre de lá, porque eu trabalho puxando, né, para o lado que eu acho melhor. Mas cada um, cada um. É, eu só vou deixar mais próximo da câmera aqui, para vocês poderem estar visualizando, né, esse procedimento bem de pertinho. O mais próximo possível aqui, para ficar legal, para vocês verem. Aqui vai ficar aqui e aqui. Acredito que aqui vai ficar bem de perto. Ah, pessoal, não dá pra ver porque a GoPro ela não tem display, então a gente não sabe o que ela tá filmando. Mas pelo pouco que eu uso ela, já dá pra perceber que estando acima de um palmo de distância, ela já grava bem. Aí você vai removendo aqui um pedacinho dela com muita calma, para não forçar, não ter perigo de quebrar o display. Levanta um pedacinho dela e aí pode estar tipo pegando nela mesmo e tá puxando. Deixa eu pegar junto com a minha faquinha aqui um pedacinho. Aí eu seguro ali para ela é grossa, ela volta. Ó. Quando ela não tá queimada, assim, ou que ela tá que nem aqui, tá bom, ela é fácil, fácil de tirar. O ruim de tirar é quando ela tá toda queimada, né? Aí ela gruda. Lá fica muito ruim de tirar. Horrível. Ó, que facilidade, ó. Quando ela não tá queimada é muito fácil de tirar. Fácil mesmo. Quanto antes o cara for trocar ela, olha ali os raiazinhos que eu tava falando. Aqui na película, ó. Os desenhozinhos ali, ó. Parece os flocos de neve, onde entra ar. E aí já marca lá também, ó. Depois tem que limpar tudo direitinho. Então. Ah, lembrando, pessoal, quando você começa a remover ela, ela larga um cheiro muito forte, tipo um cheiro de acetona. É normal, é assim mesmo. Ela, quando começa a mexer na cola dela, ela, tipo, ela vai saindo esse cheiro. Então você vai sempre deixando o display aqui, ó, na posição original ali direitinho, firmezinho, vai segurando ele e vai puxando de leve de um lado, de outro, de um lado, de outro, para poder ir tirando sem forçar o display. E eu costumo atirar tipo um pedacinho, cortar e rasgar atravessado, de modo que eu tiro só uma tira. É mais prático quando ela tá muito grudada. Mas nesse caso que ela não tá muito grudada, eu vou ver até onde eu consigo ir tirando ela assim sem tirar a tira. Daqui a pouco eu consigo tirar ela inteira assim. Eu já peguei casos que eu tirei ela inteira. Eu peguei e fui até o outro lado, depois vim tirando, tirei de ponta a ponta, sem precisar tirar de tira. Mas nem sempre a gente pega a barbada, às vezes pega uns pepino que tu leva uma hora só para tirar a película velha, de pedacinho em pedacinho, com calma para não danificar o display. É bem complicado. Esse aqui tá. Agora tá legal. Ó. Já tô aqui na outra parte, tirando. Já consegui pegar ela inteira. Ela inteira, aí é melhor de trabalhar, porque consegue atirar ela mais fácil, fica mais pouca coisa para estar limpando depois no display, fica mais tranquilo. Mas não se iluda. Tem película que é um pepino para tirar. É terrível. Que fedor. É muito forte o cheiro que dá da acetona. Vocês, quando for trabalhar com isso aí, vocês podem estar colocando um lenço, uma toalha enrolada no rosto, no nariz, porque é forte. E eu já trabalho com pintura, com thinner, outras coisas aí, quando eu ando trabalhando na eletrônica, de modos que eu não tenho sensibilidade muito para cheiro. Mas é quem tem sensibilidade nem consegue tirar a película, não aguenta, é muito forte. Como é um produto químico, provavelmente isso deve de não ser muito bom para a saúde, não.
Então, eu recomendo a pessoa estar se protegendo de alguma maneira, uma mascarinha, enrolar um pano no nariz para estar filtrando aí um pouco desse cheiro. Mas é bem tranquilo, vocês estão vendo? Está saindo todinho, legal? Deixa eu dar uma levantadinha aqui para vocês verem mais levantada. Essa aqui tá barbada, barbada mesmo. Até nem vou cortar o vídeo, vou tirar toda ela para vocês estarem visualizando esse procedimento. Por tirar ela inteira, é pior que tirar os pedacinhos, tá muito forte o cheiro. Eu vou botar uma mascarazinha, porque hoje tá terrível. Isso que é 32 polegadas. A pessoa se é uma televisão de 60 polegadas, 70. Vai sim. Vou botar uma mascareta. Agora tu parece um doutor. Vamos embora. Vamos sacar fora essa película. Mais ressecada, ela mesmo se rasga sozinha. Quase inteira tiremos. Aí. Vendo os desenhos que eu tava comentando com vocês, ó, das raiazinhas, aqui a gente consegue ver que é na película, ó, na cola, ó. É ela, a cola que tá tipo tendo o vencimento. Vou enrolar essa parte, fica da fedorenta, aí vai terminar o cheiro. Lixo. Vamos tirar esse pedacinho aqui que tá faltando. Deixa eu aproximar mais aqui para vocês verem. Procedimento mais de perto. De tirar o restinho aqui. Aí como ela tá rasgando de lá para cá, eu vou começar do outro lado aqui de volta. Vou tirar aqui um pedacinho. Pronto! Viu que beleza, pessoal? Apesar de ser um pouquinho difícil, essa aqui foi muito barbada. Barbada mesmo. Fazia horas que eu não pegava um servicinho assim que eu tirava a película assim rapidinho aí em 5, 10 minutinhos. O que é o mais difícil é tirar a película velha. A nova é só. É demorado. Mas só que por causa que não pode entrar bolha. Então a gente tem que tipo pegar. E adesivando com muita calma para não ter perigo de ficar bolha, né? Como ela não pode dobrar, então é meio complicado.